Glória a Deus, queremos saudar a amada igreja com a gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, né? Nessa noite, vamos estar ouvindo um louvor, né? Para nos prepararmos para a palavra e as intercessões nesta noite. Amém? Está em ti, querido Senhor. Aleluias, glória a Deus, glorificado o nome do Senhor nessa noite. Nisso, tomando-o pela mão direita, o levantou imediatamente. Os seus pés e artelhos se firmaram. E dando ele um salto, pôs-se em pé, começou a andar e entrou com eles no templo, andando, saltando e louvando a Deus. Todo o povo, ao vê-lo andar e louvar a Deus, reconheceu-o como o mesmo que estivera sentado
a pedir esmola à porta formosa do templo. E todos ficaram cheios de pasmo e assombro pelo que lhe acontecera. Apegando-se o homem a Pedro e João, todo o povo correu atônito para junto deles, ao pórtico chamado de Salomão. Glória a Deus. Aleluias. Oremos. Amado Deus, eterno Pai, Senhor misericordioso, te agradecemos, Senhor, por este dia que Tu nos destes, por esta noite, Senhor, que, Senhor, a Tua palavra nesta noite, através do Teu Santo Espírito, possa, Senhor, alcançar pessoas que estão necessitadas, Senhor, de ouvir, Senhor, a Tua palavra, Pai. Senhor, fala conosco, Pai. Usa-nos, Senhor, conforme a Tua vontade, Pai, nesta noite. Em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Aleluias. Glorificado é o nome do Senhor nesta noite. Deus tocou no meu coração para nós trazermos essa palavra nessa noite, né? Que tem o tema Olhe para nós. Olhe para nós. E verdadeiramente estaremos falando conforme Deus colocar em nossos corações. Amém? Sobre esse tema. E logo depois estaremos fazendo uma oração de intercessão pelos pedidos do grupo e pedidos também do Ministério Nabi. Todos os pedidos que têm se colocado, né? Mesmo aqueles que ainda não chegaram, Deus venha abençoar. A palavra de Deus nesta noite, ela está no livro do Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos foi escrito por Lucas. Lucas era um cronista. Isso aí, ele colocava as coisas tudo em ordem cronológica. Mas Atos dos Apóstolos é especial porque ele conta o que os apóstolos estavam fazendo naquela época. Aqui nós temos a entrada de Pedro e João no templo chamado, na porta do templo chamado Formosa. E nesta entrada se colocava ali um homem coxo para que ele viesse a pedir esmola ali. Essa situação no templo não nos é estranha. Porque quantas pessoas hoje esmolam? Mas a característica das religiões principais que nós vemos é isso. As religiões em si, os templos, eles são sustentados por pessoas caridosas, bondosas, que ajudam a manter. E naquele tempo não era muito diferente disso. Nós temos um quadro do judaísmo ali, o templo. Ainda estamos na época dos sacrifícios. E o cristianismo está começando. O cristianismo não tem força ainda. Jesus Cristo foi crucificado, morreu, mas ali nós vemos uma transformação de dois homens, Pedro e João, com a sua fé. Não vamos nos estender muito a todos os aspectos teológicos, cronológicos, datas históricas, porque tudo isso
precisaria de um estudo muito paralelo, que não consta exatamente na Bíblia, né? Mas que podem ser descobertos se o teólogo, o historiador, decidiu o fazer, ou o pregador decidir, né, colocá-lo na sua pregação. Mas eu diria que isso tornaria a pregação muito comprida. Então nós entendemos que Deus quer nos mostrar a praticidade, né, o contexto em que os apóstolos ali estavam. Eles entram no templo e são observados por aquele coxo. O apóstolo, ele é, os apóstolos são observados pelo coxo. O coxo, né, olha para eles para pedir algo. Mas nós vemos que os apóstolos, eles não tinham nenhum recurso financeiro ali para dar. Porque falam, não tenho nem ouro, nem prata. Não tem recurso financeiro nenhum. Mas Pedro, o seu coração, a sua intrepidez, diz: não tenho nem ouro, nem prata, mas o que eu tenho, te dou. Então, alguma coisa que ele tinha. Então, alguma coisa Pedro tinha. O que que Pedro tinha? Pedro tinha a sua fé em Jesus Cristo. Mas o que eu tenho, te dou. Em nome de Jesus, levanta e anda. Mas nós observamos uma coisa nessa palavra. Ele não se levantou. Ele não se levantou. Ficou ali. Mas Pedro pegou pela mão e colocou de pé. E ali os seus artelhos, os seus pés vieram a se restaurar. Hoje, nas pregações, há muito que se fala, mas poucos os que pegam pela mão. Poucos os que realmente querem que aquilo aconteça. Às vezes, nós queremos, nós oramos, mas poxa, que Deus vai realizar, que Deus vai fazer, mas sentimos no nosso coração, de repente, que a nossa fé está abalada. Ou não é? Nossa fé está abalada. Eu estou orando porque, meu Deus, pode fazer isso. Pode. Mas ele também pode não fazer. Mas o que tocou no coração de Pedro, para que ele ter certeza do que ele tinha, podia fazer aquele homem ser curado. Irmãos, tudo isso está relacionado com o Espírito Santo de Deus. Atos apóstolos mostra como o Espírito Santo de Deus trabalha no coração do homem. Jesus fala: tudo é possível ao que crê. Jesus não fala. Ele fala tudo. A palavra tudo se relaciona a tudo. Mas as pessoas limitam esse tudo. Mas se Deus quiser. Não, não é isso? E hoje nós se tornamos limitantes. E as coisas não... Essa limitação não abrange assim... Como se diz, a uma pregação, ela abrange todas
que isso tudo está acontecendo, né? Porque essas coisas hoje não acontecem rotineiramente. Coisas não acontecem rotineiramente. Nosso Senhor Jesus Cristo nos fala por quê que milagres não acontecem. Ele fala da incredulidade. Irmãos, incrédulo. O que é incredulidade? O cara não acredita. Se não acredita, como uma coisa... Deus pode fazer uma coisa acontecer. Mas, mesmo que aconteça, o cara vai colocar na... Vai tentar explicar de outras formas. Vai tentar... trazer uma outra realidade. Ele não vai acreditar que Deus fez aquilo. Quantas pessoas, né, às vezes profetas, homens de Deus profetizam, ah, vai acontecer isso porque Deus me mostrou. Beleza. Aí depois, puxa, não é que aconteceu mesmo? Então Deus fez. Tanto poderia ter acontecido como não acontecido, que daria no mesmo. Entendeu? Então, nós hoje vivemos nessa realidade. Eu sei que é difícil, mas dentro desse texto, nós temos... mas figuras bem características. Por exemplo, o templo. Nós temos um templo de Salomão. Um templo que foi restaurado. O templo foi destruído e restaurado várias vezes. Mas este templo está restaurado. Este templo está em funcionamento. Este templo está havendo sacrifício. Este templo tem sacerdote. Esse tempo tinha tudo. E o que que acontece? Nada. Há o sacrifício, há... mas não se vê muita coisa acontecer no tempo. Você já observou? Não se vê muita coisa acontecer no tempo. O que fazia as pessoas irem ao templo? Do outro lado, não sei, tinha um tanque de Betesda, parece, né? Que quando o anjo sacudia a água, a pessoa era curada. Por que não eram curadas no templo? Ficavam ali vários e vários dias, anos, como um homem que ficou 38 anos ali esperando. E só foi curado quando Jesus passou ali. E ainda perguntou para ele, queres ser curado? Não posso, Senhor. Não posso, porque na hora que o anjo desce, não dá tempo, e outro pula na minha frente, eu sou curado. Jesus falou para ele, tá bom. Pega a tua cama e vai. Por quê? Porque aquela pessoa acreditava que ele só poderia ser curado se mergulhasse na hora certa, no momento certo, dentro daquele tanque. Aí seria furado. E ali ele ficou, 38 anos. Depois ele encontrou Jesus, viu, não, aquele ali é o Jesus. Entregou Jesus para as pessoas ali, né? Jesus falou, não, conta para ninguém, homem. E ele contou. Entendendo? Aumentou. Jesus poderia ter curado muito mais gente, mas por ele ter denunciado Jesus, naquela época muita gente ficou sem cura, porque a perseguição era tremenda, né? Tinha que, para acontecer algo, tinha que ter um ritualismo
era o sacerdote que tinha que curar. Era o sacerdote. Então nós observamos isso, né? Essa figura, o templo. Todas as características. Ali tinha a porta formosa. Pedro e João. Então eles entram pela porta. Só que Pedro, a palavra é bem clara, né? Ele diz assim: poxa, por que vocês estão atônitos? Eu não tenho nada a ver com isso. Quem tem a ver é Deus. Tinha um motivo dele falar assim. Porque senão, de repente, aqueles judeus poderiam matar Pedro e João ali mesmo. Está praticando, né, a medicina fora da realidade do templo, né? Claro, o termo medicina é entre aspas, né? Mas mais ou menos era isso. Então existia o controle, um grande controle ali. Mas o que que essa palavra traz para nós hoje? Naquela época só existia aquele templo ali. Existia a sinagoga. Mas ali era só o judeu. Mas aquele templo poderia receber todas as pessoas. Poderiam receber todos. Que todos são esses? Todas as pessoas. Chamadas gentios. Todos os povos. Ali estava sob o domínio dos romanos. Aquilo ali era um caldeirão. Irmão, era um caldeirão, né, borbulhando. E vinham gente de todos os lados. É por isso que o evangelho é conhecido. Você não pensa que, ah, vou lá. Não, é conhecido. Vou na Itália, é conhecido. Vou na França, é conhecido. Por quê? Porque todos os povos corriam para ali. Outros países que se formaram depois, como o Brasil, foram os missionários, né, que trouxeram a palavra. Primeiro veio pelos católicos, né, a Igreja Católica Apostólica Romana, né, depois os protestantes e assim por diante. Mas o foco, o início, foi ali. Mas nós voltamos. Por que ali não havia milagres? Por que ali não havia pessoas recebendo bênçãos e graças? Né? Por causa exatamente disso, pela falta de fé. Falta de fé. Hoje, em nosso país, estamos sendo atacados por um ser chamado vírus, né, que detém uma inteligência sobrenatural. O ser humano com bilhões e bilhões de células nervosas, um conhecimento de computadores de última geração, capaz de executar bilhões de cálculos matemáticos em segundos, não consegue detectar a mutação desse ser. Consegue. Ele simplesmente entra pelas nossas vias respiratórias, ali
confunde os anticorpos e invade os pulmões e destrói o pulmão, a pessoa morre sem ar. Então, é isso aí. Muitos e muitos cientistas não conseguem detectar um jeito de curá-la, pessoa. Mas, irmãos, irmãs, mas por quê? Porque Deus, ele trabalha, ele pode trabalhar na multidão. Mas a multidão, ela é regida por outros pensamentos. Na multidão tem gente que crê, tem gente que não crê, tem gente alegre, tem gente triste, tem gente que não gosta de Deus, tem gente que não acredita em Deus, tem gente que... É tudo quanto é tipo. A multidão, como nós falamos, é um caldeirão. Multidão. O Brasil, multidão. Esse vírus entrou e as pessoas, não, tem que, ele anda no meio das pessoas. Uma característica dele, anda no meio das pessoas. Onde não tem pessoa, não tem vírus. Onde não tem pessoa, não tem vírus. Onde não tem pessoas também, não precisa ter milagre. Né? Porque Deus também age no meio das pessoas, vê? Dos povos. Então, irmãos, o que que vos falta? Fé. Se você tem um remédio, para que esperar milagre? Toma-se o remédio. Se você está com uma dor de cabeça, vai tomar um remédio para dor de cabeça e vai ficar bom. Vai pedir oração, unção ou qualquer outra coisa para poder ficar curado? Não, vai lá, toma um remédio, pronto, acabou. No momento em que as pessoas dizem, ó, a cura é isolamento. Se pegar e ficar muito mal, vai ser, né, entubado para fazer, para entrar no respirador. Então, o homem já deu a solução. Não é o caso que a pessoa tem que, poxa, buscar Deus. Então, mas todas as vezes que nós buscamos a Deus, já observou que as pessoas são curadas? Quantas pessoas foram curadas? Quantas pessoas? Quantas pessoas Deus tem curado desse corona? Mas o corona, ele é, como eu fui falando, não é de brincadeira, não. Nós que somos espirituais, eu nunca... Demônio meio bem bravo, né? Por quê? Porque não, igual Jesus subiu ao monte, chegou, falou: Pedro, João, Tiago, vamos para o monte. Os três discípulos que eram mais próximos de Jesus foram para o monte e ali oraram. Jesus transfigurou, eles viram Moisés, viram Elias, saíram um monte escarrecido, cheio de poder. Quando chegam lá embaixo, o que está acontecendo? Os discípulos estão sofrendo com o demônio. O demônio não saía de um menino. Não saía.
do menino. O demônio estava matando aquele garoto ali, destruindo a vida dele. Por que aquele demônio estava destruindo a vida daquele menino? Não sei. Que legalidade aquela criança, aquele menino deu para. Isso é outra coisa, mas, poxa. Isso aqui é uma coisa realmente que não tinha saída. Os discípulos estavam ali orando ao ponto de. Jesus olhou para o que está acontecendo aí com esse negócio. Porque essa briga aí, essa confusão, não, porque os discípulos não puderam expulsar o demônio. Ah. E Jesus ali chama a atenção, até quando estarei no meio de vós? Incrédulos. Incredulidade. Incrédulos. E ali Jesus repreendeu, o garoto ficou como morto, de repente voltou de novo e pronto. Os discípulos ficaram. Poxa. E aí? Não, nós não podemos expulsar esse demônio. Olha só, irmãos. Tem demônio que não é brincadeira, não. Mas eu. Poderia uma pergunta, né? O que é um demônio? Existem os anjos, existem os demônios. Simplesmente é o seguinte: os anjos são de Deus, anjos de Deus. Né? Também tem os anjos do diabo, né? Mas anjos de Deus. Os anjos são obedientes a Deus. Os demônios nunca. Eles não querem saber de Deus. Não gostam de Deus. Por quê? Porque houve rebelião no céu. No céu, houve rebelião. Satanás e seus anjos lutaram com os anjos do céu e foram expulsos por Miguel. E eles caíram na terra. E, a partir dali, eles começaram a montar os seus principados, os seus potestades, né? E ali eles lutam, né, pelo seu território. Existem territórios. Isso já foi detectado, como eu falei para os irmãos. Eles têm que estudar a Bíblia. Ah, mas não está ali na Bíblia, mas não está na Bíblia, mas está relacionado. Tem coisas que você tem que ter profundo. Tem que ir no. Nós temos que buscar, né, o máximo possível de informações. Garimpar, meu irmão. Garimpar mesmo, para você poder. Para as tuas indagações serem respondidas. Então ali, aquele homem, né, falou para Jesus, se tu podes, Jesus falou, se tu podes, tudo pode aquele que criou, tudo pode, as pessoas ninguém acreditava. Jesus ali repreendeu e ele curou aquele menino. Mas os discípulos falaram, Senhor, nós não podemos. Por quê? Aí Jesus deu a fórmula, a solução, né? Certas castas, olha só, casta. Não bate com aquela coisa indiana, né? Que são castas. Castas. Certa casta só sai com jejum e oração. Jejum, oração. Nós temos que entender o que é jejum, o que é oração. Para poder bater com determinadas forças demoníacas. Demônio, passou uma palavra assim, ah, deixa não. Só existe um demônio. Mas existe um pai de demônios chamado Diabo. Diabolô. Diabolô é uma palavra grega que está no singular, que é diabo para nós. Diabolos. É diabolos, mas não são os diabos. É diabolo, o diabo. Antiga serpente, Satanás. Pronto.
tem nada especial. Simplesmente é isso. Entendeu? É o líder, o chefe. Mas existem outros chefes. Mas existe o chefe. Existe o chefe. Que manda. O que dá a última ordem. Né? Então, irmãos, por que trazer toda essa retórica? Porque nós, como pregadores, nós vamos trazendo muitas palavras, muitas coisas. Poderíamos trazer simplesmente o que nós queríamos trazer, mas o Espírito Santo vai nos trazendo coisas. E, de repente, você pode estar precisando ouvir. E uma dessas coisas é essa: restaurar a sua fé. Restaure sua fé em Jesus Cristo. Restaure sua fé. E você vai ver os milagres acontecer. Restaure. Não creia na fé do homem, na fé do mundo. Na fé do homem, os discípulos, aqui nós mostramos exemplo. Mas creia que Deus pode fazer. Porque Pedro chegou lá. Né? Em nome de Jesus, levante e ande. Em nome de Jesus, Nazareno, levante e ande. Ele não andou. Aí ele, opa, peraí, não andou porque não ficou bom? Por quê? Porque ele não acreditava. Mas quando ele pegou na mão, sentiu realmente. O que falta é isso. Pegar pela mão. Nós já tivemos várias pregações aqui no nosso ministério, fizemos várias pregações. O pastor Luiz trouxe as pregações, nós ouvimos a pregação, mas poucas pessoas creem. Pegar pela mão. E às vezes você tem que pegar pela mão. Vamos crer. Vamos baixar o joelho, vamos orar. Nós temos que, às vezes, chegarmos nesse condição, né? Mas vamos agradecer a Deus, né, por essa palavra. Que o Senhor fortaleça a nossa fé, nos dê mais força para continuar a nossa caminhada. Amém? Glória a Deus. Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, agradecemos, Pai, por este momento, por esta palavra. Agradecemos, Pai, por nós estarmos aqui, Senhor, para te louvar, para te agradecer, Pai querido. Senhor, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai, colocamos nas tuas mãos, Pai, todos os pedidos, Pai. Todos os pedidos, Senhor. Colocamos nas tuas mãos todos os pedidos, Pai. Do grupo, das pessoas que nos pediram, das pessoas, Senhor, que estão necessitando neste momento, Senhor. Senhor, visita os hospitais, Senhor. Visita, Senhor, os hospitais, Senhor. Aquelas pessoas, Senhor, que estão ali, Pai. Deus, cura essas pessoas em nome, em teu nome, Senhor. Senhor, visita as casas, Senhor. Visita os lares, Senhor. Senhor, restaura casamentos, Pai. Senhor, restaura, Pai, a vida das pessoas, Pai, nesta noite, Pai. Senhor, visita os idosos, Pai, que estão sofrendo, Pai, com o ataque, Senhor, desse coronavírus, Senhor. Ó Deus, visita, Senhor, nesta noite. Oxalá mandabe cantarabadaxé, minha Senhor. Nesta noite, em nome de Jesus, Senhor. Nós cremos, Senhor, que irá haver cura, irá haver libertação. Eu creio, Senhor. Toma, Senhor, as ruas, toma os bairros, toma as casas. Ó Deus, nesta noite, em nome de Jesus, Senhor. Senhor, vai de encontro aos necessitados. Vai de encontro, Senhor, às pessoas, Senhor, que dormem nas ruas, Pai. Com esse frio, Senhor. Toca nos corações, meu Pai. Senhor, aqueles que têm condição, meu Pai. Dê mais um cobertor. Aqueles que podem, Senhor. Ó Deus. Vá, distribui mais umas quentinhas. Uma sopa quente. Senhor, nesta noite, Pai, eu creio que milagres irão acontecer, Pai. Sei, Pai, que nosso povo é um povo bom. É um povo caridoso. É um povo alegre. É um povo, Senhor, que tu colocaste, Senhor. Para, Senhor, fazer diferença, Pai. Neste mundo cruel, Senhor, que às vezes esquece do ser humano, Pai.
Senhor, vai de encontro ali, Pai, aos refugiados, Senhor, que estão fugindo, Senhor, dos inimigos, Senhor. Ah, Deus, as crianças, meu Pai. Jesus querido, as crianças, meu Pai, que tu sempre gostava tanto de segurar a mão daquelas crianças, meu Pai. Vinde a mim os pequeninos, deixai vinde a mim os pequeninos. Deus, os pequeninos, Senhor, tem misericórdia dos pequeninos, Pai. Senhor, tem misericórdia, Senhor. Senhor, do povo brasileiro, Pai. Tem misericórdia, Senhor, dos líderes, Senhor. Te entregamos todos os líderes nas tuas mãos nesta noite, em nome de Jesus, Senhor. Deus, toma nas tuas mãos, Senhor, os pastores, as pastoras, os apóstolos, os evangelistas, os seminaristas, Senhor, aquelas pessoas que é o instrumento teu, Pai. Senhor, trabalha em cada coração nesta noite, em nome de Jesus, Senhor. Oh, meu Pai, nesta noite, Pai, Senhor, tu és um Deus, Senhor, que pode todas as coisas, Pai. Porque tu és um Deus, Senhor, que trabalha em nossas vidas, Pai. Oh, aleluia! Em nome de Jesus, Senhor. Toma, Senhor, todos os nossos familiares nas tuas mãos, Senhor. Toma as crianças, meu Pai. Deus, te entrego minhas famílias nas tuas mãos, Pai. Te entrego meus filhos, te entrego, Senhor, a minha filha, Senhor. Te entrego minha netinha, Senhor. Entrego meu genro, Senhor. Entrego, Senhor, cada vida em tuas mãos nesta noite, em nome de Jesus, Senhor. Entrego minhas famílias. Senhor, muito obrigado, Senhor, pela cura que o Senhor tem feito, Senhor, no meio da minha família, Pai. Pela libertação, Pai. Deus, nos cura, Pai. Nos cura. Nos liberta, nos dê força, Pai, para nós continuarmos a caminhada, meu Pai, até o dia que tu determinaste, Senhor, porque a última palavra é tua, Pai. Muito obrigado, Senhor, pela tua palavra. Muito obrigado, Senhor, por este trabalho, Senhor, que já nós realizamos nesta noite. E que possamos continuar, Senhor, fazendo a tua obra. Em nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós te agradecemos, Pai. Que toda a honra, toda a glória seja dada para ti, Senhor. Visita-nos, Senhor, com seu amor, com a sua graça. Deus, porque tu és o Deus, Pai, que está sempre conosco, Pai. Como, Senhor, este louvor, Senhor. Ah, Deus, precisamos ter a nossa fé fortalecida, Pai. Fortalece a nossa fé nesta noite, Pai. Em nome de Jesus, fortalece a nossa fé, Senhor. Em nome de Jesus, Pai. E seja repreendido, Pai, o ataque, Senhor, deste demônio chamado coronavírus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Nós te oramos, Pai. E já te agradecemos. Amém e amém. Sejam abençoados nesta noite. Com a graça, com o amor de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Glória a Deus. Aleluia. E continuar a jornada e ver que o passado ficou para trás, pois Cristo na cruz tudo já sofreu e sabe.